Salve rapaziada do meu canal, quem tá falando é o Kevin Motovlog. Se você não é inscrito, já se inscreve aí embaixo no botãozinho vermelho, compartilhe seus amigos e deixe seu like e os seus comentários aí. E bora pro vídeo. Mais um videozinho aí do Vida Real da Elite Motos. Se você quiser tá baixando aí, é só ir na Play Store e botar lá o nome Elite Motos 2, que aparece lá e você pode estar baixando aí. Hoje nós vamos de Pop 110. Pop 110 faz entrega. Então aparece esses anúncios aqui, rapaz. E rapaziada, já vou avisando logo aqui pra vocês que aí tá saindo uns vídeos novos aí, mas vai ser diferente os vídeos aí. Vai ser os vídeos de raia. Soltando minhas raias aí, mostrando aí. Fazer uma play story só de raia. Ou não sei se na cidade vocês falam pipo, mas aqui fala raia. Aí eu vou estar fazendo play story aí. Só soltando minhas raias, mostrando. Coisa assim. Como é que tá popzinho? Massa. Aquele jeito. Rampas entrega agora. Popzinho tá daquele jeitão. Vamos que vamos, mais um dia aí, rapaziada. Final de semana reúne a galera sem cap, sem placa. Tô de meiota, o bonde puxa de 150. Enrola o cabo, encosta quem gosta. No final de tarde começa o combate. As naveiras monstra já é o destaque. Só grau de lado, só suicida. Grau é arte, só no grau, mas que menino é bom. Com a rapaziada ninguém se mete. Grau de 300, de 150, 125 até de mobilete. E os menorzinhos no grauzão de bike. Tu tá ligado que é embaçado. Perna cruzada, raspa a garupa, vem enrolado. Desce no varo. Se você não viu o vídeo ainda, rapaziada, que eu postei ainda hoje, olha aí que eu postei um vídeo hoje, rapaziada. Não sei se eu posto esse vídeo agora ou posto amanhã, mas eu acho que eu vou estar postando esse vídeo ainda hoje. Eu ainda vou estar postando esse vídeo ainda hoje, rapaziada. Faz meus vídeos só pro canal ficar sem os vídeos, né? E agora, toda semana aí, rapaziada, vai ter 2 vídeos por semana. Dando pra vocês 2 vídeos por semana aí vai ter no canal agora. Sempre que tiver dando aí, eu trago os vídeos. Sempre que tiver dando aí, eu vou trazer os vídeos aí pra vocês. Vamos dar uma olhada na cara dela. Tá aí, já tem R$27.129. Dinheirinho bom, hein? Motinha que corre, viu? Rapaziada do canal, não é inscrito aí, já se inscreve aí embaixo no botão vermelho. Ative a notificação para estar recebendo a notificação. Vamos aí que ver se tira esses quase retrovisor que tem. Tem esse. Deixar sem retrovisor agora. Pra ver como que fica bichinho sem retrovisor. Sem retrovisor como é que fica? Fica chave. Fica chave ou não fica, rapaziada? Chave, rapaziada, e rolezão. Entregar aqui. Já corre, hein?
sair aqui agora. Eu vou sair. Por ali. Dobrada Zona Monstro. Ixi, rapaziada, o cara me bateu aqui, ixi, rapaziada. O cara bateu na moto, aí é foda. Ixi, eu tô na contramão, rapaziada. E agora? Tudo bem que é bem aqui, deu pra sair. A mulher tá esperando aí. A moto fica chave, popzinha 110 sem retrovisor. Só o grau quem fala. Eita! Rapaziada, eu vou estar deixando encerrar o vídeo por aqui. Se você não é inscrito, já se inscreve no canal, deixa seu like, compartilhe, deixe seus comentários. E vamos bater a meta até o final desse mês aí, 100 inscritos aí. E até o próximo vídeo. Falou, é nóis, fui!